qualquer nome que foi dado. Não foi um homem que escolheu. Não foi Maria que escolheu. Não foi José que escolheu. Foi o Eterno. O Eterno enviou um anjo. O Eterno teve um trabalho de enviar um anjo do céu. Falou, vai lá, Gabriel, que é Gabriel. Ele enviou um anjo e falou, vai lá e fala com ela. Você colocarás o nome da criança de Yalsha, porque ele salvará o seu povo dos seus pecados. Yalsha significa Yal salva. Yal é a salvação. O Eterno é a salvação. Jesus não.